você pode esperar de uma empresa multimídia que tem e entende do que há de mais moderno em mídia magnética e ótica e que fabrica produtos de informática, vídeo e áudio. Fala a verdade, qualidade e preço baixo. Sem contar a aliança com Sony e JVC. Se você duvida, é só ligar nesse telefone. Olha, dica do perfil. Você vai gostar, você vai mudar. Segunda, o SBT vai estrear 3 novelas e uma delas é Antônio Alves Taxista. O cara me convidou para trabalhar em São Paulo. Fábio Júnior é Antônio Alves Taxista, um homem que mudou para São Paulo. Ele não tem medo da vida e está disposto a lutar. Conhece Mônica, uma garota rica, infeliz, que tem problemas com o pai. Um viúvo que quer se casar novamente. Mas Antônio descobre que a futura madrasta de Mônica é Claudine, seu grande amor do passado. Antônio Alves Taxista. Segunda, 8 da noite. Você vai mudar. Você vai gostar. O carnê de mercadorias do baú entregou 200 mil reais para Efigênia Pontes de Mairinque no primeiro sorteio da Super Trinca. E mais 200 mil reais para João Marcelino de São José dos Campos no segundo sorteio. Faça como eles. Compre o carnê de mercadorias do baú e receba grátis a Super Trinca. Vem aí o terceiro sorteio da Super Trinca do baú com mais 200 mil reais para você ganhar sozinho. Amorteceu, vai fazer bela! Agora é gol. Aquela bobagem, viu o goleirão que tá lá? Rapaz. Você viu quem vai bater? Vale uma cerveja? Uma cerveja não. Uma Kaiser Gold. Lá vai Julinho. Fechado. Bateu, bateu na trave! Garçom, uma Kaiser Gold. Peraí, ele não marcou? Não, mas o goleirão também não defendeu. Vamos dividir. Tá bom, tá bom. Que vale mais é Gold. Fique ligado. Perfil. Volta já. Abriu, achou, ganhou! Roberto Vinite Luca de São Paulo, Evaristo Ferreira do Rio de Janeiro, Hilda Pádio de Ibicaré, Santa Catarina, João Erismar de São Domingos do Maranhão. Todos eles ganharam no prêmio instantâneo da Telecena. Antônio dos Santos. Não excede os limites de velocidade. Respeita a sinalização. Não ultrapassa pela direita. Um motorista quase perfeito. Só faltou um detalhe. O cinto de segurança. Use o cinto de segurança. O pequeno detalhe onde a diferença é a vida. Se você quiser sentir a sua pele como jamais sentiu, use os extratos naturais de aveia, direto, no corpo todo. Nada protege mais a beleza natural da sua pele. Por isso, o leite de aveia da Vene é o hidratante da mulher brasileira. Leite de aveia da Vene, o único com aveia até no nome. Agora, se você só acredita em coisas caras, pega um pote assim, bem chique, e enche de leite de aveia. Você engana os olhos, mas salva a pele. Com a finalidade de fortalecer a democracia e propiciar o exercício da cidadania, a Constituição da República permite ao jovem o exercício do voto. Olha só, sangue bom para você tirar o seu título. É muito fácil, é só você levar a sua certidão de nascimento ou a sua carteira de identidade com um comprovante de residência numa zona eleitoral perto da sua casa. Eu chuto e você tem até 5 de maio para fazer o gol. Quem perder o Topa Tudo por Dinheiro vai perder as melhores brincadeiras da televisão. Topa Tudo por Dinheiro, domingo, a partir das 9:30.